moto. A saga dos Correios terminou. Dificuldade para mandar uma caixa, mas tá bom. Encomendas despachadas. Tá mantendo um comandozinho ali, né? E quem passa por onde agora? Viseira. Estreito, não tem corredor, não tem nada. Só um bike para passar mesmo no corredor. Muito obrigado aí pelo... Oh, meu Deus. O vídeo que você fez aí, agradecendo a camiseta. Não precisava tudo isso não. Foi com carinho mesmo que a gente mandou aí pra você. Trânsito para entrar no estacionamento para o centro da cidade, no
sábado de manhã, dureza. Mas não tinha outro jeito, né? Porque eu tinha que mandar as camisetas durante a semana. Complication! Não dá não. O bicho pega durante a semana, rapaziada. Casa do abraço, o que seria isso? Oh, meu Deus do céu, o cara vai para a direita, fica na esquerda. Saco de lixo estourado no meio da rua. Aqui tem outro parado pra entrar no estacionamento. Polícia pra todo lado nessa cidade também. O negócio tá bom, cara. Macaé tá. Então, com a sensação de segurança tá fortíssimo, porque pra todo canto tem viatura da polícia fazendo ronda. Show de bola. Às vezes tem até duas juntas, vocês viram aí, né? Em conjunto. Isso aí. Então, galera, agradecer aí mais uma vez aos inscritos no canal, a galera que curte e compartilha aí as postagens na fanpage do Vale 11 Oficial. Ainda não viu, dá uma olhada lá no Instagram. Estamos com o Instagram do Vale 11 Oficial também. Instagram.com, né? Do Vale 11 Oficial. É uma mídia que eu também tenho e eu nem divulgo muito, porque eu acabo alimentando ela indiretamente com as postagens aí do canal, do Facebook, que é o Twitter. A conta está conectada lá. As contas, né, estão conectadas. Conhecer o Twitter também é o Twitter do Vale 11 Oficial. Lá também você pode acompanhar. De repente você só tem o Twitter, não tem Facebook, não tem nada, você pode acompanhar algumas postagens do Vale 11 Oficial lá pelo Twitter, certo? Fechou, fechou, fechou. Calor, calor, calor.
abraço a todos vocês. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Valeu. Mais um vídeozinho curtinho. Um abraço aí pra quem acompanha o canal. Até a próxima.